essa é a Jovem Pan, número 1 do Brasil. É hora das 7 melhores. Prepare-se, prepare-se para a melhor sequência do rádio. As 7 melhores da programação Jovem Pan. Agora você vai ouvir. Number 5. Make you glad you came. The sun goes down, the stars come out. Number 4. Number 3. Number 2. Now, the number 1 song. As 7 melhores é Jovem Pan.